Deixa eu chamar a Gisele aqui, porque a justiça condenou o jovem a 9 meses e 10 dias de detenção pela prática de apologia e incitação ao crime. Apologia é defesa de crime, né? Aquele que faz algo divulgando crime. Falar apologia é defesa, né? Palavra difícil, mas é fácil de entender. Conforme a denúncia feita pelo Ministério Público, em novembro de 2020, o homem postou, né, nas mídias sociais filmagens de pessoas praticando direção perigosa, né, e manobras arriscadas com motocicletas. É isso que a gente tá vendo ali, né, Jairão? Olha lá, em frente a um posto da Polícia Militar, ó. Ô, Gisele, a pessoa filma e acha que tá fazendo uma brincadeira, né? Se lasca depois, né? Boa tarde pra você. Boa tarde, Nico, para você e para todos que nos assistem. É isso mesmo, né? Que essa condenação aí nos sirva de exemplo, né, Nico? A situação foi o seguinte: este homem, em 2020, ele não mora aqui no Vale do Aço. Ele veio de Belo Horizonte para cá e ele percebeu essa movimentação inusitada de motos empinadas na frente de um posto policial e resolveu postar nas redes sociais dele. Só que ele já, segundo o Ministério Público, ele tem um canal na rede social em que ele divulga essas manobras radicais, né, essas manobras inusitadas, vamos dizer assim. Ele já tem esse costume, só que desta vez aí a situação não ficou boa para ele não, viu, Nico? Segundo foi apurado, ele usava as redes sociais para publicar a veiculação de manobras perigosas em veículos. E conforme a decisão da justiça, a condenação do acusado é por dois motivos: incitação e cometimento à prática de crime e apologia deste mesmo fato, viu, Nico? A sentença estabeleceu que a pena deverá ser substituída por prestação de serviço à comunidade ou entidade pública, mediante a realização de tarefas gratuitas a serem desenvolvidas em entidade assistencial, hospital, escola, orfanato ou outro. Lembrando aí que a condenação dele foi de 9 meses e 10 dias de detenção, que foi revertida a essa prestação de serviço à comunidade. O homem deverá ainda cumprir 1 hora de tarefa por dia de condenação. Então, fica aí, né, Nico, esse recado para quem não sabe, né, não tem talvez até por desconhecimento mesmo, que publicar este tipo de conteúdo nas redes sociais é crime. Volto com você, Nico. É crime, Gisele? Você continua comigo aqui, porque na lei de introdução às leis, no artigo 3º fala assim: ninguém se escusa cumprir a lei alegando não conhecê-la. Isso tem um nome difícil chamado inexcusibilidade legal. Ou seja, no Brasil funciona assim, Gisele. Tá lá escrito assim: essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Ou então, 180 dias após a regulamentação. Chama vacatio legis, né? Aquele tempo que tem da adaptação da lei. A partir desse instante, Gisele, subentende que todos nós conhecemos a lei. No Brasil funciona assim. Funciona assim. Então, mesmo aquele que fala assim: eu não sabia, ele se lasca, porque ele tá postando um trem ali, defesa de coisa ruim, apologia à violência, a manobra ruim, fazer o quê? Agora, o que que tem na cabeça do ser humano, né, gente? A gente já tem tanto problema que a pessoa querer fazer essas manobras aí, hein? Hoje, mostra a Gisele pra mim aqui. Ô, Gisele, eu sei que você tem muitos seguidores aí na rede social, Gisele. Vamos começar a divulgar coisa boa na rede social, Gisele? Põe lá uma foto comigo, Gisele. Fala para os seus seguidores me seguir, que você tem muito, você tem quase 100 mil seguidores. Não, Nico, eu não tenho quase 100 mil seguidores, não. Sou bem tímida, inclusive, nas redes sociais, viu? Agora você está sempre lá comigo, viu? Eu sei. Tamo junto. Obrigado, Gisele. Daqui a pouquinho ela está de volta. Gisele Ferreira e Rodney Ferreira. Ela sempre posta foto lá, ó, da gente aqui no Balanço.